5.000 pássaros caíram mortos do céu ao mesmo tempo, no último dia do ano de 2010 em Arkansas, Estados Unidos. Moradores acordaram com corpos espalhados pelas ruas, quintais e telhados. Sem explicação. Autoridades investigaram. Teorias apareceram. Fogos de artifício, doença, envenenamento. Nenhuma bateu. O mais estranho, no ano seguinte, aconteceu de novo, no mesmo lugar. Até hoje, ninguém sabe o que causou. Isso te assusta ou te fascina? Comenta!